Skull Cleaver! Slit your throat! You're cool. Y esta que se llama de aquí. Ugh!
sei que você quer dar nessa área aqui, que eu já morri da última vez. Ah, trap! Caraca, que nada! Agora tem isso! Caralho, eu também estou no meio do negócio. Esse é só fado. Mais uma seara, completa. É mais uma seara, é útil. Olha, tem um trap aqui. Ah, foi aquela que eu passei. Comi do lado da trap. Explorar outra. Sei que tem um mago lá, um daqueles magos escrotos, mas vou tentar ver como é que você fazer passar por aí. Provavelmente quer dizer, é até que eu já fiz, né? Então inimigos tem aqui. Eu não sei qual é a área que ele engloba pra dizer que não tem bichos pra poder. Permitida a rest, mas enfim. Thank you.
save, né? Que é aqui eu vim. Não lembro que porta é o mago, mas eu acho que é nessa aqui. Que é um cachorro. Está trancado. Alguém tem a chave disso? You're no match for me! E o tempo de eu tentar atacar. É, o sistema de tempo aqui é muito estranho. Porque o tempo que eu demoro pra fazer as esquivas, etc., é o tempo que todo mundo me bate, o tempo que o cara já carrega e já ataca de novo. É como se o mago atacasse mais vezes. Eu tenho essa impressão. O que eu faço então? De espada escura. Mais uns 30 anos de estudo. Mas essa sala é interessante. Talvez esse segmento ligue com isso. Eu vim pra cá, eu consigo sacar essa porta. Deixa eu voltar aqui pra descansar. Mortano for Digamar. Segundo as aves. Porque eu tenho que tentar quebrar a concentração dele, eu tenho que causar o máximo de dano possível. Ortano, for Digamar! Caramba, isso é uma coisa.
Ortano, for Digama! Ah, melhor que o 2016, mano. Welcome. Do you have tá ferido, mas já tem que gastar as coisas. Isso aqui não tinha vendido pra ela. Ah, não, mas faz uma hora pra um de luz. Tá rola pra longe. Vou pra esse aqui, vamos descer, mas não ajuda imediatamente o que eu preciso agora. De comprar essas duas coisas aqui. Comprar bem. Se eu comprar isso, se bem que eu posso depois ainda investir na. Esse aqui não vai me ajudar agora, mas eu posso realmente ficar investindo já no. Na postura de duas mãos e tal. Essa tá como agora? Essa foi pra 19. Se eu mudar, vai pode pra 20, 21, 22. Se eu botar espada nesse ponto. Já provavelmente eu devo parar com a maioria dos burros. Aqui é o que tá. Vou parar os magos, né? Os magos estão me quebrando agora. Isso, cara! Isso! Porra! Ortano! Ai, demora de bater, velho! Porra! Quase se matei! Eu consigo quebrar a concentração de boa, o problema é esses delays que o jogo me dá pra fazer isso. Posso errar?
my fury! Otano! Não erra não, velho, o cara erra. Otano! Dois não vou matar. Nossa, eu tô vendo. Flaque magésico, eu tô vendo. Ah, velho, eu quero matar esse cara. Eu vou seguir, eu vou vir. Vou pra trazer, vou trazer outro brother. Esse fogo não sai. Cara, tá tomando as animações. Se não for o cara, vai ter que ser isso. Eu e ele e. É isso aí. Isso não vai dar. Acho que se eu vir pra cá já dá. Não tem nada aqui perto. Isso. Preciso vir até aqui. Otano for Digama. Otano for Digama. Você tá um granada, cara. Esses bagulhos. Outro robô flat. Então, mas nem é provavelmente era daqui. Acho que aqui então agora já deve dar. Trancado dos dois lados. Se bater. Assisti 10. Vou demorar uma pequena vida pra fazer isso.
crítico na porta. Em DD3, o sistema não permite dar críticos em objetos. Rollins, etc. sabe usar crítico. Só tá mostrando dano total, mas ainda diz quanto eu tirei no dado de dano. Eita, crítico do 19 importa. You're going down. Foi o pior, não foi a pior sala de tesouro. Esse aqui eu não lembro como é que é. Se não me engano, da Serra Natural. Tomate que provo. You're no match for me. Eita. Mandando. Tem cachorro assim. Descansar primeiro porque eu tô com pouco life. Eu não sei.
tem trap ali no baú. Uma trap bendada, eu posso até morrer. Sou mais 13. Ah, não. Então os outros. Essa foi de perigo. You're going down. Já tá tendo aqui. Baú que eu não posso abrir, que eu não tenho dano pra causar pra dar. This weapon is useless. Crítico dá. Crítico dá. É 15. Ah, então vou tentar. Dá. Vai demorar um pouquinho mais, dá. This weapon is useless. This weapon is useless. Agora foi bacana, deu certo. Com perseverança. Passa 7 gols. Se eu não me engano, o randomizer me penaliza por fazer isso. Então os itens. Se eu tivesse feito pick, lockpick teria sido melhor. Mas eu não tenho lockpick, não vou ter tão cedo. Eu acho que eu não vou ter. Vou ser bem sincero. Esperar acabar esse jogo. Só eu e o cara mesmo. Até que fez uma armadura que ele tá batendo com as mãos. The head jailer, yeah? You know what you face?
E que isso? No, stay here now. I not stay here. Isso. Yeah, garoto. Espera aí. Me espera, pô. This weapon is useless. This weapon is useless. This weapon is useless. Okay. This weapon is useless. Nossa, tirei dois uns. This weapon is useless. Vamos lutar. Tô quase pegando um nível de ladino só pra abrir baú. Calma, guards. You must not dis- O próprio... Ah, ele é ele! Ah, tá! Ele entra nos bichos, que você acha? Dai, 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 vai orar! Não! Ah, maldito! Escroto! Vou salvar esses caras, mas não vai dar. Infelizmente... Vou tirar o cara daí. You can't defeat me! You
Jake's evil. Para dar um dano. Ok, cedo sabio. Nada, não. Opa, tem sim. Automático. Ah, eu não. Ai. Red Axe! Love it!
Hi. Ô, jovem, logo só mais um. Ah, mais um fiscal damage. Love it! Demora muito. Vou vir depois aqui. Deixa eu pegar lá. Ah! A frustração de eu sair. Vou andando. Vem aí. Hello there. I'm glad to see people alive. I'm not sure what happened in the prison, but whatever it was, it's had a big effect on everyone out here. Os magos são mais difíceis do que a Devaura, no final das contas. Hello there. Muito mal no fire aqui. Não é uma briga, isso.
Uau. I don't accept it. Manda pra frente. Vamos ler o Danny Ranger? Dance. Acho que tem. Ok. Mais um som. Tinha alguma coisa quando eu tinha feito, né? Quem deixa aqui essa música, né? Ok. Welcome. Do you have news of the missing Water Davian creature? Well done. I knew you wouldn't let me down. That was the reason we lost contact with those in the prison? As if the plague was not enough. Where others have found only failure, you have discovered shining success. Neverwinter is in your debt. Battling the plague has drained the coffers of Neverwinter. I regret I cannot offer you more than 500 gold pieces for all you have accomplished. Is there something else you need? Of course. I will do my best to help with what... Farewell. Welcome back. You have done a... It is but one small step towards our... Feio. Seconds.
Parece que é Tom. Why not, eh? You have the smell of a prospective employer about you. Not that it's easy to smell anything with all... Acho que tem vários baús que eu deixei pra trás. Só não lembro onde é que eles estão. Vou dar uma procurada. Okay, dokey. It's done. Tô socando um negócio. Ó, esses tesouros que eu vou abrir tem que me dar pelo menos 200 conto. Que é o que esse cara me cobrou. Ele pega nas traps. Ah, que lindo. Mudou? Não. Tá, mano, não. This weapon is useless. It's done. Nice. Thank you.
done. Ok, ainda não vale, mas tem dois. Deixa eu lá pra baixo. Que eu deixei no chão de ah, it's done. It's done. Só não abre as portas do final todas as vezes que abri. Okay, dokey. I okay, dokey. Ainda não paga. Ah, it's done. Can move. Ah, congrats. Welcome back. It is but one small
Ah, o contrato. Fala, seu Deus. Por enquanto é só. Sei lá, igreja aqui. E por enquanto é só. Obrigado aí, gente. Thanks for the company. Obrigado pela companhia, pessoas. Deixa eu comprar a ficha dele. Ah, não dá pra ver a ficha. E até a próxima.